Em Rolim de Moura, o delegado Morales teve sua imagem usada e vinculada em uma rede social, onde os criminosos supostamente seriam servidores do Detran, aonde vendiam e comercializavam veículos. Eu tomei conhecimento através de uma pessoa aqui de Rolim de Moura, né, que foi até o gabinete na Câmara, né, informando, querendo saber se era eu mesmo, né, que estava negociando com ela a compra de um veículo junto ao Detran de Porto Velho. Né? Aí ela apresentou o Facebook, né, me mostrou o Facebook no qual, né, esse cidadão se passava, né, com a imagem minha, né, contudo é delegado Gabriel Moraes, o nome que está no Facebook. Tá? E aí eu disse que não era eu, né, que aquilo era um golpe. Né? E a partir daí ela me mandou os prints, me mandou as conversas com esse cidadão, tá? E aí nós fizemos a ocorrência, né? E a investigação aqui em Rolim de Moura começou, né, no curso ali na delegacia e também na corregedoria lá do Detran em Porto Velho. O golpe, basicamente, né, se dá da seguinte forma: não é só com a minha imagem que esse pessoal, né, está fazendo isso aqui no estado, não é só aqui em Rolim, é em todo o estado, né? Eles buscam pessoas públicas, pessoas, como você disse, de autoridade, conhecida, né, no meio social, e também, muitas vezes, servidores públicos, né, da Polícia Civil e, principalmente, do Detran, né, esse servidor também. Aqui tem um cidadão que se passa por diretor do Detran, né, e tenta, né, oferece para as pessoas veículos apreendidos no Detran, com um preço bem baixo. As pessoas muitas vezes se interessam por esse negócio, né, e começam a negociar com essas pessoas, acreditando, né, que realmente é servidores do Detran ou servidores do Estado, servidores públicos, né, e deposita dinheiro, né, numa conta ou através do boleto que eles encaminham, né, para se cadastrar e para comprar esse veículo. A partir do momento que a pessoa deposita o dinheiro, né, já caiu no golpe e aí acaba-se, né, tomando prejuízo. Então, nós alertamos todos, não só as pessoas aqui de Rolim de Moura, de que o Detran não vende desta forma. Né? O Detran não vende veículo oferecendo, ligando para as pessoas dessa forma. A única maneira que o Detran vende veículo é através de leilão público. Tá? Leilão onde é publicado em editais, tá? E você vai ter que ir presencialmente até o local do leilão, provavelmente sempre é nos pátios do Detran, tá? Para você dar o lance, né, pessoalmente ali nos veículos. Não vende veículo, né, por telefone, não vende em veículo pela internet, o Detran não faz esse procedimento. As pessoas usam as imagens públicas, como usou a minha, né, a minha foto, né, para dar credibilidade nesse golpe. Então, a gente alerta a todos, tá, que não caia nesse golpe, que não entre, né, nesse golpe aqui no estado, que tem muitas pessoas que estão caindo, tá, a gente tem conhecimento. Tá, e se, né, você tiver algum contato de alguém, né, fazendo essa proposta, ou se você já caiu nesse golpe, procure a polícia, procure a delegacia, registre a ocorrência para que a Polícia Civil possa fazer a sua investigação.